Vox. Desculpe, espirrei. Sou um ser humano ainda. Aqui do lado, Pederneiras. Aqui, por exemplo, tem... Ai, ai! Então seria, no caso, a emocional, né? Aham, eu acho que é emocional, filho. Corta aí, por favor. Depois, por gentileza, tem que ver as pessoas que a gente coloca para participar do Facebook, no Skype, que tem pessoas que elas não têm nenhuma vergonha na cara. Nem na cara, nem na poupança, né? Sentem uma aqui, por favor. Cauã perdeu. Por já favor. Era. Aí. Sentou. Eu não acredito. Boa tarde, coronel. Boa tarde. O que causa mais perplexidade? Senhora? A senhora é funcionária da Assembleia? Não. Senhora? Mas por que a senhora tá correndo se a senhora não é funcionária da Assembleia? Tô? Ah, que merda, hein? Sabia não? Falou? É pinto, entra e sai. É! Não só é só para de comer quando vomita. Não é possível. Ui, ganhou! Mentira, tem escrito pinto aí! Ai! Silvio!